E aí, pessoal, beleza, gente? Bom? Então é isso, estamos no tão aguardado jogo dos 25 anos 2D do Sonic, Sonic Mania. Mano, eu não tenho o que falar. Então só vamos. Vamos relembrar um pouco da era clássica, né? Com Sonic 1, Sonic 2, Sonic 3 Knuckles e Sonic CD. Bom, pelo que se dá pra saber, Sonic Mania, digamos que nos leva de volta para a década de 90, né? Pro Sonic clássico do Mega Drive. E possui fases clássicas, que eu já até joguei, né? Do Sonic 1, Sonic 2, Sonic 3 Knuckles e Sonic CD. E fases novas. E eu tô super ansioso para jogar, porque muitos elementos que tem aqui em Sonic Mania também tem nos antigos, nos jogos, né? Sonic 1, Sonic 2, Sonic 3 Knuckles e Sonic CD. Tanto as fases, mesmo uma fase tendo referência com uma outra fase de um outro jogo do Sonic. Os Badniks, né? E também falando em inimigos, além do Dr. Robotnik ou Dr. Eggman, temos um quinteto robótico. Então vamos lá, modo Mania. É estilo Sonic 3 Knuckles, né? Com Save Data. E podemos jogar com Sonic e o Tails, só o Sonic, só o Tails e só o Knuckles. Então vamos com, né? Que nem Sonic 3 e Knuckles, com Sonic e o Tails, seu fiel amigo. Essa música é muita referência à da Angel Island, Sonic 3. Olha quem tá aqui. Os Egg Robôs do Sonic 3 e Knuckles, que tinha na Sky Sanctuary. Viagem no Tempo. Essa não é uma Time Stone de Sonic CD. Se chama Phantom Ruby, ou Rubi Fantasma. E esse é o quinteto de Egg Robôs Hard Boiled Heavies. E já começamos como? Com a clássica Green Hill Zone. Bom, apertando o botão, o direcional para cima e o botão de pulo duas vezes, o Tails voa. Ele pode carregar o Sonic. O Spin Dash clássico. Já que em Sonic 1 da Green Hill Zone, o Sonic não podia fazer o Spin Dash. E também, além do Spin Dash, tem o Drop Dash, que você pula, aperta o botão de pulo e aperta e segura o botão de pulo. Aperta, aperta, solta, depois aperta e segura. Esse é o Drop Dash. Opa! Referência ao Sonic 3 e Knuckles. Os escudos elementais. Primeiro Special Stage para pegar a primeira esmeralda. Pegue o OVNI. Catch the UFO. As esferas azuis, referência ao Special Stage Sonic 3 e Knuckles. Preencha a barrinha para ir mais rápido. E os anéis são para termos tempo extra. Ok, match 2. Blue Spheres, referência ao Sonic 3 e Knuckles. E
esses peças stage em estilo 3D, né, tridimensional, lembra o Sonic 3D Blast do Sega Saturno. E o Sonic lembra muito do Sonic R. Não para de correr. Primeira esmeralda coletada. Sonic God, a Chaos Emerald. Primeiro chefe. É, lembra o... Esse chefe parece o Dr. Robotnik com aquela bola... Aquela bola de demolição. No ato 3 da Green Hill. Até o Sonic na placa pisca o olho. Green Hill Zone, ato 2. Super Sonic Speed. Tails, vou precisar da sua ajuda. Isso. Escudo de água. É, vou precisar, né? Segundo Special Stage. Match 2. Match 3. É isso aí, segunda esmeralda coletada. A amarela. Ô, Tails, pare de girar. Opa, referência a Death Egg de Sonic 2. Death Egg Robot. Ó, caramba. Primeira fase de Sonic Mania, Green Hill Zone,
Concluída. Dr. Robotnik. Hard Boiled Habits. Fell to Ruby. Mais uma viagem. Só que agora é pro futuro. Familiar dessa estrutura de usina? Voltamos a Sonic 2. Quer dizer, avançamos ao Sonic 2. Chemical Plant. Agora aqui aqui na Chemical Plant tu pode escolher a direção dos canos. No Sonic 2 é tudo automático e aleatório. Terceiro Special Stage. Mate 2. Quase. Me dá essa esmeralda azul ou lilás, pelo jeito. Não é a lilás. Lilás ou roxo? A campainha já começou a suar. Meu ar já tá acabando. Tava acabando. Mais uma engenhoca do Dr. Robotnik. Essas esferas azuis girando ao redor dele lembra o chefão da Metrópolis do Sonic 2. Sonic Mania tem muitas referências aos clássicos do Sonic. Opa, ganhei um escudo ainda. Que sorte.
Presta atenção no barulho que essa coisa gosmenta aí, essa moeba verde vai fazer. Lembra desse... Era quando o Sonic tocava o chão da fase Walk Work Bad, Sonic CD. De novo! Machu. Ufa, quase que eu morri. Mas conseguimos a Esmeralda Rosa. Olha esse Bad Nick. Tinha na Angel Island. Sonic 3. Pra cima. Pra cima. Não, pera aí. Eu quero um... Escudo é importante. Uma vida extra. Ali onde está o meu 109 anéis, vocês perceberam que eles estão azuis. É porque eu naquela hora eu bati no... no monitor com o anel azul. Quebrando o monitor com o anel azul, você armazena os seus anéis sem ter que perder todos. Aí se você leva dano, você consegue recuperar de volta quase todos os anéis.
Kit Esmeralda. Agora vai ficar um pouco mais difícil. Cinco de sete. Faltam duas. Dr. Robotnik Bim Bim Machine é um dos jogos que é do Dr. Robotnik do Mega Drive. Tem que juntar quatro iguais para poder derrubar. É como Tetris, só que é mais fácil. Mais uma vida. Agora vamos para a primeira fase inédita, Studiopolis. Lights, Camera, Action. Olha essa, esse cogumelo lembra uma Mushroom Hill de Sonic e Knuckles. Foi nessa fase que eu consegui todas as super esmeraldas para conseguir o Hyper Sonic. We'll be right back.
Agora conseguimos a Esmeralda Azul. Azul Sonic. Falta só uma. Lights, Camera, Action. Tarará, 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 tarará. Isso que é o jogo do Sonic, rápido. É, mas com alguns imprevistos. Ah, caramba. A animação do Sonic se equilibrando. Essas coisas, aquele Bat Link lá parecia um dos da Walking Work Bat também. Aquelas areias que numa hora tinha espinhos. É impressionante, viu aquele Bad Nick que tava tirando foto? Eu vi um barulho de flash de câmera. É, esses dois Bad Nicks que apareceram parecem de um da... Tinha, acho que alguma referência ao Bad Nick que tinha na Walk Bad de Sonic CD também. Olha, tá tirando fotos. Oh, sai. Tirando fotos. Ok, sem a 10. Ok? Último Special Stage. Eu queria pegar essa última esmeralda no ato 2, né? Mas quanto mais antecipado, melhor, né? Sonic got all Chaos Emeralds. Todas as esmeraldas coletadas. Agora Sonic pode ser Super Sonic. Now Sonic can be Super Sonic. Thank you.
Vou mostrar. Super Sonic Shield Sonic 2 é o melhor de todos. Um dos membros do Hard Boiled Heavies. Esse é o Heavy Gunner, o policial. Tem que atingir o míssil azul. Peraí, é o Heavy Gunner e mais 4 R-Robôs. São os outros 4 do Hard Boiled Heavies? Ok, é o primeiro. É o segundo. É o primeiro. Primeiro membro dos Hard Boiled Heavies, Heavy Gunner, derrotado. Egg TV. Mano, olha a trilha sonora. O bom dos jogos do Sonic é a própria trilha sonora. Pra quem é fã do Sonic, não tem como negar que as músicas não são boas. Pra quem perder tempo, Super Sonic em ação. Opa! Isso aparece no primeiro trailer do Sonic Mania. 10... 20! 20 a 10! Ah, não peguei o escudo, tudo bem. Ah, Super Sonic... é invencível. Egg TV. Ao vento. E agora? 561 graus? Deve ser 561 graus Kelvin, né? Porque
graus é exagero. E Fahrenheit também. Ou sei lá, pode ser. Meia, meia, quatro. Vinte e sete graus, chuva. Ô Deus, vai tomar choque. 10 graus, caramba. Ai, sai. Olha o calor vindo. Ih, caiu o sinal da televisão. Estudiópolis concluída. Fly Battery Returns. Mais uma clássica de Sonic & Knuckles. Fly Battery. Mas vai ficar para o próximo vídeo. Certo, pessoal? Três fases já tá bom. Bom, pessoal, então é isso. Fim do primeiro vídeo de tão aguardado jogo 2D de 25 anos, Sonic Mania. Com todas as esmeraldas já coletadas com o Super Sonic e as clássicas fases Green Hill e Chemical Plant concluídas e a fase inédita Studiopolis também concluída. No próximo vídeo vamos continuar na Fly Battery, clássica de Sonic & Knuckles. Bom pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse primeiro vídeo de Sonic Mania com o Sonic & Tails. Se você gostou, já deixe seu like para ajudar, se inscreva no canal caso você seja novo, se inscreva, seja muito bem-vindo. Vai estar com o link na descrição, certo? As playlists completas Sonic 1, Sonic 2, Sonic 3 e Sonic CD. O link também para você comprar Sonic Mania disponível na Steam. E também, além de tudo isso, nas redes sociais vou estar tudo na descrição também. Facebook, Twitter, Steam e DeviantArt. Bom pessoal, então é isso. Até o próximo vídeo de Sonic Mania. E fui!